concentração, foco, contemplação. A meditação é ligada a esses conceitos que exercitam a atenção no presente. Aqui na UFPR tem agora um espaço para meditar. O evento de ascensão Meditação na UFPR propõe um momento para essa prática, e isso independentemente se a pessoa já medita ou não. As pessoas chegam assim do trabalho ou da sua atividade e chegam muito agitadas, então assim, em primeiro momento um relaxamento, alguns minutos, né, de consciência corporal e depois uma técnica de meditação. A meditação já acontecia na UFPR nos anos 90, no Hospital de Clínicas. O interesse atual na prática incentivou a técnica administrativa Maria Rita que voltasse a realizar o evento. Estou fazendo isso de uma forma voluntária e tive apoio da Pró-Reitoria, da PROEC, para que a gente pudesse usar inclusive a estrutura, a logística, a sala aqui, que nós estamos agradecendo o Tessera que está cedendo o estúdio para a gente. E aí, combinando inclusive com meditadores experientes que virão voluntariamente também. A prática exige que corpo e mente estejam em sintonia, e os benefícios da meditação influenciam em diversos aspectos da vida. Você tem uma clareza mental maior, você tem uma disposição de estar aqui e agora, estar mais consciente, né? Você tem todo um trabalho, né, de consciência corporal, de respiração. Isso faz bem para o pulmão, para o cérebro, enfim, para todos os órgãos, né? Você estar presente, né, fazendo as coisas com atenção, né? Isso só traz benefícios. Já existe indicação médica, existe indicação psicológica, existem várias indicações para que se faça, mas muitas pessoas não têm acesso, porque em vários lugares, por várias razões, isso tem um custo, e às vezes um custo bem elevado. Então, assim, a importância deste momento, nós estarmos proporcionando esse momento, esse espaço, e gratuitamente, eu tenho recebido muito agradecimento. O evento de extensão Meditação na UFPR segue acontecendo até dezembro. Uma boa pedida para esquecer, nem que seja por alguns minutos por dia, a rotina agitada de estudos. Afinal, todo mundo merece um tempo para si mesmo.